o árbitro pegou falta. Pegou a falta em cima do Guilherme. Demorou alguns segundos para marcar. Guilherme já bate a falta, trabalha. Guerreiro, pé direito do Guerreiro. Tentou na cavadinha tirar o Gledson. O Guerreiro tirou demais. O peruano, você vê de novo, ó. Ele puxou, viu que o goleiro estava adiantado, tocou na canela dele, né? Não tocou no peito do pé e a bola vai embora.